Ei, pessoal! Hoje eu vou ensinar um banho poderosíssimo com folha da fortuna, tá? São essas folhas aqui. Folha da fortuna, gin, tá? E água. Para você que tá desempregado, tá com o caminho fechado, que as coisas estão complicadas, tá? Não andam. Então essa é uma simpatia que nesse momento aí de pandemia, muita gente tá precisando, né? Ficou muita gente desempregada, muita gente sem saber o que vai fazer, qual é o tino, né? Qual é o rumo que vai pegar. Então, o pai William vai ensinar um banho de prosperidade, de caminho. É um banho. Banho tem que ser com reza, né? Você pega as folhas que andam da religião, pede licença para o sangue, tá entendendo? E faz o seu banho, independente da reza. Às vezes eu vejo a pessoa ensinando, ele quer ensinar a reza tal, da religião dele. Eu não vou ensinar, porque eu sei que tem muitos católicos, até evangélicos mesmo, tem um monte de gente que faz. Tem, isso aí já é do brasileiro, é da cultura brasileira. A simpatia, ela já vem, como antigamente, tinha benzedeira, tinha parteira. É da cultura brasileira, isso não vai tirar, ninguém vai tirar. Então as pessoas recorrem às folhas, recorrem aos banhos, e é uma coisa assim que já está na mente do brasileiro. E do pessoal que está fora também, né? Que às vezes quer fazer um banho, mas não encontra essa folha, pai. É da folha da fortuna. Não sei, em outras regiões pode falar até outra coisa, né? Mas você pode usar o quebra-demanda, abre caminho, tem um monte de folha, tá? Mas esse aqui é o banho que eu recomendo. Então é o que eu disse. Você vai pegar sete folhas, tá? Sete folhas, você vai colocar o gin, tá? Gin, não pode. Ah, uísque. Pode ser cachaça? Não. Gin. Você vai colocar o gin. Ah, pai William, mas é muito caro. Então faça com água, faça com reza. Vai depender da sua reza. Que dependendo da pessoa negativa, pode fazer com gin, pode fazer com pó de outro, pode fazer com tudo, não vai resolver nada. Tudo é a fé. A fé move montanhas. Eu vivo dizendo. Aí tem alguém, eu vejo alguém falando, é que é assim, porque o fulano faz errado. Cada um tem a sua panela, cada um tem a sua reza, cada um tem o seu jeito, cada um tem o seu modo. O importante é que dê certo, tá? O pai William não critica ninguém, tá? Não mexe na vida de ninguém. Às vezes eu tenho uns Facebook aí que fala, bota todos os defeitos de todas as religiões. Eu acho ridículo, tá? Porque tá difamando a religião. Nós estamos no tempo de unir, de mudar as coisas. Aí um fica brigando com o outro, tá? Pelo mesmo osso e acabam criando uma baita confusão. Então o que eu digo? Tá funcionando? Tá ótimo. Esses dias eu recebi um casal de pai de santo, né? De terreiro de candomblé, que vieram na minha casa de São Paulo, que eu moro em Dourados, Mato Grosso do Sul, onde fica o Templo de Girassol. E nós estávamos falando de axé. Eles disseram assim, pai, o senhor é um homem muito abençoado, seu templo é abençoado. Você tem axé. Então, senhor, eu sei que o senhor tem um grande respeito pelo candomblé, você ama o candomblé, eu amo mesmo. Adoro o jeito que ele escutou as folhas, o procedimento, quando é um candomblé verdadeiro, eu acho lindo, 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 lindo. Mas eu também não sou besta, tenho visão, como da Umbanda, como do candomblé, qualquer religião, a coisa tem que funcionar. Agora, se não funciona, se a pessoa tem uma quisila, não funciona. Se ela não dá conta nem de si, ela vai dar conta dos outros? Meu velho pai dizia que uma garrafa não se tira cabelo, tá? Se ela não dá conta de si, como é que ela vai ter axé para os outros? Então, eles falaram assim, o senhor tem bastante axé, continua desse tipo, continua na Umbanda, continua rezando do seu jeito, da sua maneira, não se mete em outro lugar que é capaz de ainda quisilar o senhor. Hoje, você que vai fazer um santo, você que vai entrar para a religião, você tem que saber onde pisa o pé. Tem coisa verdadeira, mas tem muito charlatão, muita coisa errada aí. Você olha para a cara do cara, o cara não tem prosperidade, o cara não tem caminho, tá? É uma bagunça a vida dele, como é que ele vai melhorar a sua vida, menino? Como é que ele vai melhorar a sua vida, menina? Ele vai, se a sua vida não está boa, você se junta com outro que não está bom, o que é que vai virar? Confusão. Então, você tem que procurar sempre alguém melhor do que você, tá entendendo? Para abençoar o seu ori. Você não vai dar o seu ori, a sua cabeça, tá entendendo? Para qualquer um. Que a gente não anda com as pernas, a gente tem duas pernas. A gente não anda com as pernas.
A gente anda com a cabeça, com a ori. Todo dia eu abençoo meu ori, a minha cabeça. Porque sem perna você pode ficar. Agora, sem cabeça não pode ficar. Quando a cabeça não pensa, o corpo paga. Muita gente tem pago, porque entra em lugar que não deve. A casa está caindo, é uma sujeira, o pai de santo não tem prosperidade, é uma quizila, se mete lá. Aí o que é que acontece? Quizila, filho. Como que uma coisa, tá entendendo? Com quizila vai se transformar em coisa boa? Quizila com quizila, resultado quizila. Tá entendendo? Então vamos pro banho. Ah, eu não gostei do que o senhor falou. Por mim, o importante é que eu estou bem, graças aos meus orixá, aos meus guias. Tem que falar a verdade, tem muita gente tapada, muita gente lascada por aí, muita gente com o caminho fechado. Por quê? Porque entra, tá entendendo? Em desvaneio com gente que tem caminho fechado. Como é que você tem caminho fechado vai abrir o seu? A primeira coisa, a bênção é para mim. Se eu não tiver caminho, como é que eu posso abrir o seu? Se eu não tiver a chave, como é que eu posso andar? Então tá aí. Pega as folhas, eu já botei o gin, tá? Como eu disse, não tem gin. Quer botar um uísque bom, bota. Importante é a sua fé. Se tiver fé, não adianta de nada. Não, mas pai William, eu tô entrando lá, tá? E lá vai dar certo para mim, tá entendendo? Porque é lá mesmo. Gente, para de cair em papo furado. Para, gente. Vamos entrar na realidade dos fatos. Olha, se não tem nada para oferecer, como é que você vai granjear alguma coisa num lugar que não tem nada para oferecer? Não é papo, não, porque tem uns aí que tem um papo de araque. Conhece o dicionário em urubá, conhece tudo. Tem gente que conhece o nome dos santos todinho. Mas a vida dele é uma merda. Tá? Como é que vai lhe ajudar? Mas tem gente que gosta, né? Não, pai William. Humildade. Eu vi humildade. Tá? Olha, gente. Não confia em qualquer coisa, não. Não confunda humildade com pobreza, tá? Tem muita gente rica e poderosa, humilde. E tem muito pobre, tá entendendo? Miré, se achando o rei da cocada, tá? Tem muito pobre aí se achando rei da cocada, sabe tudo, tá? Eu mesmo no meu templo aqui, às vezes eu recebo uns aí que parecem uns pavão. Vê até com aqueles, como é que é? Leque? Com aquele leque assim, ó. Não acho ruim não, porque aqui tem ar-condicionado, fica até feio. O templo aqui tem ar-condicionado, eles vêm com aquele leque. Com aquele, parece um pavão. Aí você olha pra vida do cara, o cara não tem onde cair morto. O cara mora em casa de aluguel, o cara... Olha, o aluguel tudo atrasado. E quer ser mais do que a gente, tá? Se mandar dançar um passo de dança, eles pulam para um lado e pulam para o outro, da carambota. É a coisa mais linda do mundo, eu até gosto. Mas a vida é, tá entendendo? Caminho trancado. Aí a gente tem que dar risada, né? Porque se for falar com eles, eles sabem tudo, eles são o cara, eles são o poderoso, tá entendendo? Mas na verdade, a gente tem que rir, né? Melhor ficar quieto, né? Boca fechada não entra mosquito, né? Melhor pensar, tá? Aí morre bastante, tá? Pedindo para o sai, tá? E agradecendo aos orixá, pedindo, mentalizando força, mentalizando. Eu não vou colocar reza aqui de porque tem muita gente no meu canal que não é do espiritismo. Então a reza do seu coração, peça axé, abre meus caminhos, tá entendendo? Eu não vou ensinar uma coisa que eu vejo por aí, gente contando todo o segredo do axé, de coisa. Eu acho assim que segredo é segredo, né? Segredo não pode ser contado. Então, você pega aqui a água, dá mais ou menos um litro, coloca aqui dentro. É, pai, é. Mas, pai, o senhor fala... Olha, não estou mostrando o banho. O banho está aqui, é um segredo. Joguei o gin, amacerei as folhas, agora joguei a água. Agora eu vou rezar para o seu tranca-rua das almas correr gira para mim. Rezar em cima, rezar para Dona Maria Padilha das Almas correr gira, que eles mandam na rua, são donos dos encontros e desencontros, que eles encontram emprego para mim. Mas também levanta cedo e vai trabalhar, né, filho? Você querer emprego também, ficar dentro de casa coçando, né? Você não vai arrumar nada. Se você não tem vontade de nada, não vai pensar que seu guia vai fazer alguma coisa. Não vai pensar que seu orixá vai lhe dar axé se você não tem vontade de nada, né?
Eu tenho gente assim que já peguei gente aqui que reclama tanto, eu olho pro céu e digo, por que o lixão não mata logo? Não é porque não tem caminho. Não tem caminho. Aí pode bater bola. E não vem dizer pra mim que vai mudar, não, tá? Pode bater bola, pode bater o que quiser. Se a pessoa não tem a vontade, se a pessoa não tem projeto, se a pessoa não tem, tá entendendo? O querer, ambição de correr atrás e lutar, mas pode bater o ibó, filho. Pega o feijão fradinho, vê, dá pra Oxum, cozinha e come. Que pelo menos você não vai passar fome no outro dia, né? Vamos falar a verdade. Energia, eu sou realista. Eu ninguém me engabela não, filho. Malandro é malandro e mané é mané. Fez o banho? Tá aqui o banho. Toma do pescoço pra baixo. Que hora? Que dia? Não tem hora, não tem dia. Você vai tomar do pescoço pra baixo. Toma um banho primeiro normal. Leva lá e joga em cima, se esfrega no corpo. Depois veste uma roupa branca, né? Uma roupa clara. Não precisa ser branca, pode ser azul claro, pode ser uma roupa clara. E fica o dia inteiro. Aí à noite você toma um banho. E corre atrás, manda currículo, tá entendendo? Que o teu caminho vai se abrir. É pra abrir caminho, tá? O caminho tá aí, a estrada tá aí. É só você andar. Você fez o banho, é um banho poderosíssimo. Esse aqui eu tô fazendo, mas eu mesmo vou tomar. Daqui a pouco eu vou tomar, tá? Porque quem gosta de caminho, quem gosta de pataco, dinheiro, quem gosta de prosperidade, quem gosta de saúde, tá entendendo? Tem que fazer a sua fezinha também, tem que fazer os seus axé, tá bom? Tá aqui o banho, banho maravilhoso, tá? Quero que vocês comprem meus livros, meus CD, tô sempre gravando música nova aí. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, mas nem Deus agradou todo mundo. Eu não tô aí pra agradar, eu tô aí pra fazer a diferença e tô aí pra complicar a sua vida. Porque enquanto você fala mal de mim, eu tô produzindo. Eu adoro que critico, eu adoro que fala mal, porque tá perdendo tempo comigo. Perdendo tempo comigo com outra coisa, criticando, que eu não vou ligar, eu tô crescendo no outro lado. Aqui tem o livro de Pombogira, 666 simpatia recorde de venda, tá? O livro aqui de Magia Negra vai pra sexta, sétima edição já, né? O meu amigo e mentor, Espírito Gira Luz, Rezando e Vencendo, um livro que vende muito também pela Alprint Editora. Ebos para todos os tipos, vai para a quinta edição também, não é? Já acabou, tá vindo mais. Tá, Caminhos para a Riqueza, tá? Só não faz que segredos ocultos. E o último livro, As Simpatias que Meus Ancestrais Faziam. Livros e mais livros por várias editoras. Você encontra no meu site, que é www.milhagirassol.com.br. Dê like, tá? Compartilhe, tá? Curta, que eu vou estar sempre aqui trazendo alguma coisa para você. Quando eu não vim cantando, eu venho rezando. Quando eu não vim rezando, vim fazendo simpatia. Eu vou sempre estar com você. Um abraço, muito axé, muita força, muita luz e muita macumba no rabo dos outros.